敗因は俺を首チョンパしなかったことと頭をぶっ刺すのにあの銃具を使わなかったこと敗因ああそうかそうだなそうかもな術式天井天下唯我独尊 Foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like se gostou do vídeo também para ajudar esse vídeo a chegar a mais pessoas. E também comenta o que você achou do vídeo, comenta ideias para outros vídeos. E não esqueça de ativar o sininho de notificações para todos para não perder nenhum vídeo do canal. E até o próximo vídeo, tchau!